E um salve pra você que se liga aqui no canal do TF, sou o Thiago Franklin, jornalista e botafoguense, responsável por este canal onde você encontra diariamente 3 conteúdos do Botafogo aqui no YouTube. Este daqui é o nosso segundo, nesta sexta-feira, o nosso almoço com o TF, com horário de café da manhã com o TF. Vamos conversar sobre alguns temas e, além disso, a Débora Rocha vai trazer tudo o que ela viu em relação à derrota do Botafogo ontem. Ponto 1, Guilherme Santos, bugue bugue tchau tchau, bugue bugue tchau. Foi para o Juventude, segundo meu amigo Matheus Mandi. Primeira informação a respeito da sua rescisão contratual foi do Vene Casagrande e depois o acerto dele com o Juventude para jogar a Série A veio do Matheus Mandi. Um alívio salarial na folha do Botafogo, um jogador que se perdeu, que perdeu muito espaço depois daquilo entre ele e o Rodrigo Pimpão, após o jogo entre Botafogo, aliás, o intervalo do jogo entre Botafogo e Operário. Naquele momento, ele perdeu totalmente a moral com o técnico Anderson Moreira. Prejudicou o Botafogo na sua, até então, única derrota, que foi naquela partida. E depois ele perdeu totalmente o espaço. Ficou fora de alguns jogos e o técnico não fez força para que ele ficasse internamente. Ele também ficou muito desgastado e o Botafogo achou melhor entrar num acordo com o atleta. Para ele ser um alívio financeiro, já que era um dos salários mais interessantes dentro da Série B do Campeonato Nacional. E com isso o Botafogo achou melhor que ele seguisse o seu caminho e liberou totalmente de graça. A renovação de Guilherme já causou um pouco ali de dúvidas, foi um pedido do técnico Marcelo Chamusca, achando que o jogador pudesse render, já que ele havia feito uma boa Série B com a camisa da equipe do Paraná há 2 temporadas. Com o Botafogo foi um jogador que teve muitos baixos e poucos altos, muitas contusões e não conseguiu desenvolver um bom futebol. Mas eu tenho certeza que o torcedor botafoguense ficou muito feliz com a saída do Guilherme Santos. Esse é o Almoço com o TF, que está em nome de One Football, que é parceiro do canal do TF. Se você não tem o aplicativo baixado e instalado no seu celular, baixe. É o aplicativo mais completo do mundo. Se você gosta de informações a respeito do mundo da bola, no XBet é seu lugar. Você vai baixá-lo, vai saber tudo o que está acontecendo no final de semana com jogos do Campeonato Alemão e você vai poder ver de graça. Isso mesmo, 100% de graça. É só você clicar no link que está aqui na descrição, abrir sua lojinha de aplicativos, tanto para Android ou para iOS, e você terá o OneFootball direto na palma das suas mãos. O OneFootball é parceira do canal do TF e eu recomendo. Já deixou seu like? Não? Então deixe seu like, é muito importante que outras pessoas conheçam aqui o canal deste careca que vos fala. Débora Rocha vai falar o que ela viu a respeito de Botafogo e a equipe do CSA. Débora tá pilhada, hein? Vamos ver o que a Débora tem para falar a respeito. E sigam a Débora, as redes sociais dela estão aqui, ó, na nossa descrição. Estávamos há um bom tempo sem lembrar o gosto da derrota, né? E nesse jogo contra o CSA, o Botafogo lembrou a gente da forma mais amarga possível, porque não foi aquele jogo que as coisas funcionaram, só que foram muitas bolas na trave, por exemplo, muitas jogadas criadas, mas acabou não entrando. Foi um jogo que deu desgosto de assistir, principalmente porque não teve nada a ver com o que a gente está acostumado aí, com o que a gente estava acostumado nas últimas partidas. Botafogo manteve um padrão ali bem abaixo, apesar do primeiro gol do CSA ter vindo de um erro grotesco do Diego Loureiro, né? É importante ressaltar sim, porque ele já vinha falhando contra o Náutico, ele já tinha tentado entregar ali uma bola. E contra o CSA ele conseguiu, foram ali 2 erros bizarros, tanto de passe, quanto ele poderia ter andado um pouco mais para trás para defender aquela bola, parece que ele tentou encaixar, não sei o que aconteceu, só sei que foi bizarro aquele lance do Diego Loureiro, muito fraco o goleiro na partida, já veio assim contra o Náutico, já vem ali algumas rodadas demonstrando uma certa insegurança, mas apesar de todo esse destaque para esse lance bizarro do jogo, eu não acho que a derrota do Botafogo como um todo tenha sido culpa única e exclusivamente do goleiro, não. O Botafogo inteiro, os jogadores no individual estavam muito abaixo na partida. Chay, na minha opinião, fez a pior partida com a camisa do Botafogo. Varley estava muito abaixo, acho que os extremos, no geral, estavam muito abaixo. E aí o Botafogo acabou não rendendo, porque depende muito, né, das jogadas ali sendo criadas pelos lados. O Gilvan, assim, honestamente, mais uma partida
péssima do nosso zagueiro. Eu já havia comentado que, assim como nós, a impressão que dá é que o Canu também não confia no seu parceiro. Então, muitas das vezes, ele acaba errando também, muito porque ele quer fazer o dele e o do Gilvan. Mas Canu foi outro que também estava bem abaixo nessa partida contra o CSA. Eu, honestamente, não sei se dá para destacar alguém que tenha jogado bem. Talvez ali uma partida ok, mediana, tenha sido do Navarro. Ele, inclusive, botou uma bola bonita na cabeça do Diego Gonçalves, que poderia ter sido uma assistência. O Diego Gonçalves cabeceou bem forte, mas a bola não entrou. Fez ali alguns desarmes, mas também nada de excepcional. E assim como quando o coletivo do Botafogo estava funcionando, o Botafogo estava fazendo boas partidas, nesse jogo contra o CSA, cada um individualmente estava bem abaixo. Sendo assim, o coletivo não funcionou. Bem ali no final do primeiro tempo, foi quando o Botafogo fez a sua primeira finalização. Terminou o primeiro tempo com as duas finalizações, as duas depois dos 40 do primeiro tempo. Começou o segundo tempo bem, mas depois foi dando uma esfriada. Muito também depois do lance em que o Diego Loureiro errou e deu ali o primeiro gol pro CSA. No segundo gol do CSA, o Gilvan tava marcando sei lá quem, tava marcando a trave. Não deu pra entender o posicionamento dele ali naquele lance. E faltou pro Botafogo fazer o que funciona, o simples, o básico. Botar a bola no chão, trabalhar a bola. No primeiro tempo tava errando muito ali no terço final, no último passe. Algumas vezes acho que o Oyama ali no meio de campo também tentou forçar muito essa bola. Enfim, acho que foi uma lambança como um todo. Botafogo bem abaixo, mas serve para os jogadores ficarem bem atentos, que eles tirem aí essa partida de lição, que não tem nada garantido, não tem acesso para a Série A garantido, não tem muito menos título de Série B garantido. Cada jogo tem que jogar como uma final. O famoso mais ou menos não serve, parece que não entrou em campo nesse jogo contra o CSA e precisa, esse lema precisa estar na cabeça dos jogadores a cada partida. Não sei se é exagero dizer que o Botafogo entrou de salto alto para esse jogo, o que que vocês acham? Mas uma coisa é fato, não conseguiu fazer o simples, o coletivo não funcionou e saímos aí com a derrota de 2-0 contra o CSA. Próxima partida no estádio Nilton Santos contra o Sampaio Correia. Volta da torcida, acho que vai dar um gás ali, por mais que seja pouca gente, né? Menos de 5 mil ingressos ali disponíveis. Vai ser bom ter a torcida aí pós uma derrota, né? Nesse jogo não vamos contar nem com Varley, nem com Canu, mas espero que o coletivo se encaixe novamente, consiga ali fazer uma boa partida do jeito que a gente está acostumado a ver. Porque contra o CSA, nem dentro de campo, nem fora, tava tudo errado hoje, porque inclusive as substituições do Anderson Moreira, a entrada do Ricardinho, eu honestamente não entendi. E principalmente a forma como ele entrou, né? Totalmente lento ali, inclusive no lance do gol do CSA. Mas enfim, que sirva pro time acordar e perceber que não tem nada garantido e entrar com muita garra e com muito sangue no próximo jogo contra o Sampaio Correia. Eu, Débora, relembro, hein? Aqui embaixo, todas as redes sociais da Débora, do Leozão, do Léo Dantas, todo mundo aqui com as suas redes sociais. É só você seguir, porque essa galera manja muito. Diego Loureiro falhou decisivamente ontem. Foi o responsável direto pela derrota contra o Operário e ontem foi responsável direto por mais uma derrota do Botafogo. Gatito Fernandes está ali na sua fase final de recuperação. O técnico Anderson Moreira falou sobre isso na entrevista coletiva de ontem. Vale a pena você colocar o Gatito ainda sem ele estar 100%? O goleiro é uma posição diferente. Não tem como você colocar um goleiro para jogar 10, 15 minutos. O goleiro tem que jogar uma partida completa. E você vai colocar o Gatito quando? Eu acho que na primeira oportunidade. A partir do momento que ele estiver ali, pelo menos 70, 80% bem fisicamente, é hora dele colocar a camisa de titular e ir para o gol. O Diego Loureiro é um goleiro irregular. Não é um craque nas metas. A gente se acostumou muito mal, porque durante uma década nós tivemos Jefferson e Gatito vestindo a nossa camisa. E agora nós temos um goleiro que é comum, que é o caso do Diego Loureiro. Visando a próxima temporada, eu acho que é importantíssimo o Botafogo ir ao mercado e buscar um outro goleiro para disputar posição com o Gatito. Diego Loureiro ainda não é um goleiro preparado para ser o segundo do Botafogo. Acho que ele tem que voltar a ser o terceiro e ir pegando uma cancha, pegando maturidade, para só aí assumir uma titularidade ou assumir uma vice-titularidade do Alvinegro. Mas a partir do momento que o Gatito estiver disponível, eu colocaria ele mesmo sem ritmo de jogo, porque ritmo se adquire jogando. Mas eu quero saber a sua opinião. Coloca um Gatito para jogar mesmo sem ele estar 100%? Claro, fisicamente ele já está curado, está fazendo os trabalhos ali. Não falo clinicamente, falo fisicamente e tecnicamente. Vocês colocariam um Gatito para jogar sem ele estar 100%? Comentem aqui. É isso, queridões, é isso, queridonas. Mais um Almoço com TF um pouquinho mais cedo hoje. Chegou ao fim. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Mais tarde, estarei de volta com Noite Alvinegra aqui no canal. Ah!
Beijo, tchau, tchau e fui. Valeu, galera. Tamo junto sempre.